Oi, pessoal, estou voltando aqui no canal. Dessa vez a proposta da videoaula vai ser uma saia. A saia vai ser para combinar com esta blusa aqui que eu fiz, que está na videoaula anterior, tá bom? Vai ser um conjunto, né, de saia e blusa. Primeiro eu ensinei a fazer a blusa, agora eu vou ensinar a fazer a saia, tá bom? E eu vou passar para vocês o material que a gente vai precisar para essa videoaula. Bom, nós vamos precisar, primeiramente, de uma fita métrica, tá bom? Nós vamos precisar de uma agulhinha de tapeceiro. Nós vamos precisar da nossa tesourinha, alguns marcadores, linha, que eu ainda não sei quantos novelos eu vou usar, mas depois, antes de começar o vídeo, na hora que eu for editar, eu já coloco quantos eu gastei. E os que, assim, nos vários tamanhos possa vir a usar, né? A utilizar. E agulha, vocês podem usar a linha que vocês quiserem, gente. Eu tô usando a Charme aqui porque eu já fiz a blusinha com a Charme. Então, como é um conjuntinho, eu quero continuar. E vocês podem usar, e eu vou usar a agulha de 3 milímetros, ó. Tá? Ó, agora deu pra ver. E vocês usem a que for compatível com o tex da linha que vocês forem utilizar. Se vocês forem utilizar a Charme mesmo, pode ser a de 3 e a de 2,5 também dá para fazer, tá bom? Se o seu pontinho for muito aberto, pode usar a de 2,5. Se for um pontinho normal, que nem o meu, e eu gosto de um trabalhinho mais molinho, eu uso sempre a de 3, tá bom? Então vamos lá, vamos começar a nossa videoaula. E que Deus nos ajude, tá? A gente vai começar fazendo. Eu vou ensinar vocês a fazer esse cos aqui, ó. Ele é bem facinho. Eu já até coloquei e alinhavei aqui o meu elástico, né, ó? Que vai servir para segurar na cintura, né? E então nós vamos lá começar. Gente, para começar, nós vamos fazer. Espera um pouquinho aqui. Para começar essa saia, o cos da saia, que nós vamos começar a fazer a videoaula, nós vamos dar a laçadinha inicial e vou puxar. Fiz, dou uma puxadinha, e aqui nós vamos colocar 21 correntinhas. Então, vamos lá, uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu vou fazer a minha aqui, depois eu volto com vocês. Pronto, eu fiz aqui, ó, minhas 21 correntinhas. Agora, eu vou fazer mais três, que vai equivaler ao meu primeiro ponto alto. Laçadinha na agulha, conto uma, duas, três na quarta correntinha. Uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu introduzo minha agulha e vou fazer o segundo ponto alto. Na próxima correntinha, eu vou fazer o terceiro ponto alto. O quarto, e assim eu vou fazer até chegar lá no finalzinho. Essa carreira vai ser toda assim, só de pontinhos altos. Tá bom? Ó, só pontinhos altos. Eu vou fazer o meu aqui e o total aqui vai ter que ter 21 pontos, tá? Eu vou fazer o meu aqui, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Bom, gente, ó, fiz aqui meus 21 pontinhos altos, tá? Contando com as três correntinhas aqui do primeiro pontinho. O que que eu faço agora? Eu subo três correntinhas, viro meu trabalhinho. E aqui, contando com essas três correntinhas, eu vou colocar 10 pontos altos. Então, é o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo.
O oitavo, vou fazer bem devagarzinho. O nono e o décimo. Coloquei meus 10 pontinhos altos, ó. 2, 4, 6, 8, 10. Agora, no 11º, o que que eu vou fazer? Laçadinha na agulha. Venho aqui, ó. Vou introduzir a agulha aqui. Vou passar lá por trás e vou pegar o meu pontinho. Vou puxar. E vou fazer um ponto alto em relevo. E os outros 10, eu continuo fazendo igualzinho. Um pontinho alto para cada ponto alto da carreira de base, ó. Primeiro ficou em relevo. Gente, desculpa que eu acho que teve um errinho aí. Eu dei pause, mas não pausou. Mas tudo bem, é que a linha tava enrolada. Então, eu vou fazer, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, e o décimo é em cima das correntinhas, ó. Introduzo a agulha e faço o décimo ponto. Ele vai ficar assim, ó. Agora, a gente vai subir três correntinhas. Vamos virar, que aqui é o avesso. Vamos fazer novamente 10 pontos altos, 2, 3, 4, aqui no caso 9, né? Contando já com a correntinha, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Como a gente tá aqui no avesso, pessoal, o que que a gente vai fazer agora? A laçadinha na agulha, deixa eu pôr bem pertinho aqui. E, ó, o pontinho tá aqui atrás. Então, nós vamos passar, ó, a agulha aqui por trás, passa aqui na frente e volta lá atrás. Puxo aqui, ó. E faço outro ponto em relevo, outro ponto alto em relevo. Para ele ficar toda a frente do relevo dele aqui, no lado direito, tá? E agora eu continuo fazendo meu, não esquece, esse aqui pula, né, que fez o pontinho, vem no outro. E eu vou fazer mais 10 pontos altos. 2 3, 4, olha os nó que forma no começo, 5, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, e o décimo aqui nas correntinhas, ó. Agora sobe três correntinhas, viro meu trabalhinho e vou fazer novamente aqui os 10, os 9 pontos altos, né? Contado com as três correntinhas, são 10 pontos altos, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis,
sete, oito, nove e dez. Ó, aqui, como é o lado direito dele, e ele já tá aqui o relevinho, o que que nós vamos fazer? Nós vamos passar a agulha aqui atrás dele, ó. Nós vamos passar a agulha, puxar e fazer mais um ponto alto em relevo aqui, ó. E vamos continuar. Mais 10 pontos altos. E assim, gente, a gente vai fazer a largura que der no nosso quadril. No caso meu, aqui deu 1,07 m meu quadril. Sou gordinha. Deu um nozinho aqui, vai ficar aqui. E aí, eu vou voltar com vocês para ensinar a fechar isso aqui com... Olha como que vai ficando. Depois a gente vai dobrar isso aqui, ó. Então, fica fácil, tá vendo? Vou fazer mais uma carreirinha aqui. Ó, um, dois, três. O danado do nozinho tá aqui. Três. Viro meu trabalhinho. Agora, eu vou fazer mais 9 pontos altos. 10 contado com as três correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora, gente, como o pontinho tá do lado direito, laçadinha na agulha, eu vou vir aqui atrás agora, ó. Vou pôr bem pertinho, ó. O pontinho tá aqui, eu vou pegar atrás dele aqui, ó. Vou pegar a laçadinha por trás, vou puxar e vou fazer o meu ponto relevo, meu ponto alto em relevo, pegando por trás dele, pra ele ficar na frente, ó. Daí, eles vão ficando todo esse ponto alto em relevo pelo lado direito. Agora, aqui eu venho e faço mais 10 pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. E assim, pessoal, vocês vão fazer até dar os centímetros, né? No caso, em centímetros. Da circunferência do seu quadril, tá? O meu aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ele já tá meio enrugadinho por conta do elástico, né? Que eu já coloquei por dentro. O elástico eu medi na minha cintura, mas não assim apertado, tá, gente? Eu medi, deixei uma certa folga, né? Pra... Uma certa folga, não, mas eu pus assim, deixei um dedinho assim, um pouquinho só mais solto, porque senão isso aqui vai ficar muito, muito enrugadinho, né? Então, bom, gente, feito aquilo lá, vocês vão comprar o elástico. Eu comprei, quer ver o meu, quanto tem? O meu elástico é de 4 centímetros, ó.
Eu comprei a largura do meu elástico de 4 centímetros, que é mais ou menos que deu aqui, ó. Deu certinho, tá? Aí, eu coloquei o elástico, fui dando uma puxadinha nele, assim, ó. E fui fazendo esse pressponto aqui para segurar ele, tá? Coloquei em toda a extensão, ó. Tô acabando aqui de colocar, ó. Tá? Eu dou uma puxadinha, ó, seguro, eu dei uma esticadinha, puxo e vou fazendo assim, ó. Vou caseando ele, pra ele ficar um pouquinho esticado e apertar na barriga, né? Ó, chegou aqui no finalzinho, porque isso aqui depois a gente vai cortar, viu, pessoal? Eu fiz nessa linha mais escura aqui, que é só pra vocês verem mesmo, ó. Aqui eu vou dar um. Só uma puxadinha aqui para ele não escapar. Aqui eu corto a linha, né? Porque depois nós vamos tirar esse prespontinho marrom aí que eu coloquei. Aqui eu corto, né? E aqui, ó, eu vou cortar esse excesso de elástico aqui. Ó, eu vou cortar esse excesso de elástico. Olha, eu comprei 1 metro, sobrou isso aqui, ó. E agora aqui, gente, que soltou uns pontinhos. Eu vou terminar. Tá? E aqui eu vou cortar a linha. E vou dar o meu nozinho, ó. Cortei a linha, dei o nozinho, tá? Agora, nós vamos fechar e nós vamos começar a casear isso aqui com... Ou vocês, se vocês tiverem dificuldade, vocês façam com a agulha de tapeceiro, né? Que é essa daqui, ó. Vocês vão costurando aqui, ó, pegando nas alcinhas, tá? Eu vou fazer os dois para vocês verem, para não ter problema. Olha, pessoal, aqui para casear, nós vamos colocar a linha aqui, ó, na correntinha, vamos puxar. Ó, eu vou dar um nozinho aqui por fora mesmo, mas eu vou puxar bem para não aparecer, tá? Eu vou colocar essa linha aqui para dentro que sobrou. E agora, ó, eu vou caseando, vou pegando, vou costurando argolinha por argolinha, ó. E eu puxo bem para não aparecer, ó. Vou na próxima argolinha e na próxima argolinha, ó. Puxo bem, ó, nem aparece, tá vendo? Eu vou fazer esse canto assim. Aí, depois, aqui embaixo, eu vou fechar no... No crochê. Olha, vai ficando bem fechadinho. Aqui também já vou colocando para dentro.
Gente, eu não sei se tem outro jeito de fazer, mas o meu jeito de fazer é esse. Ixi, deu um nó aqui. Mas essa linha tá dando nó. Agora aqui, ó, eu pego bem. E aqui eu vou dar um nozinho para continuar agora para ensinar vocês. Aí o outro lado eu faço com, ó, dei meu nozinho, vou de novo, dou mais um nozinho. Nossa, essa linha tá. Peraí, pessoal, deixa eu tirar o nó que já volto. Olha, pessoal, dei aqui, ó, o último nozinho, tá? Cortei a linha. Ó, tirei a agulhinha, dei um nozinho. Agora, essa linha aqui eu vou colocar aqui pra dentro. Pra gente fazer agora aqui, fechar a parte de baixo, ó. Tá vendo? O cos, essa aqui é a parte de cima. Que foi onde nós fizemos os pontinhos em relevo, tá vendo? Ó. E agora aqui eu vou fechar com o crochê. Aqui a gente vai introduzir a agulha bem aqui onde eu acabei, ó. Vou puxar. E também vou dar um nozinho, ó. Também coloco a linhazinha aqui pra dentro. E aqui, ó, eu introduzo a agulha e vou fazer tudo ponto baixo. Ó, pontinho baixo, pegando os dois lados, ó. Tá vendo, ó? Nossa, tá. Essa linha Charme é uma delícia trabalhar, mas ela desfia bastante, viu? Ó, agora eu vou fazendo. Pontinho baixo em cima desses pontinhos altos aqui deitados, ó. Em cada pontinho alto, vocês colocam dois pontinhos baixos, ó. Tá? E assim a gente vai fechando a extensão toda. Tudo com pontinho baixo, ó. Isso aqui vai ser o cos. Aí depois eu tiro essa linha aqui que eu costurei o elástico, ó. Aqui, gente, vocês têm que tomar cuidado e ir puxando, viu? Ó. Se vocês não puxarem, depois vai ficar menor, vai apertar. Tá vendo? Vocês vão dando uma puxadinha aqui pra segurar o lado de cá. Se você não quiser colocar o elástico, achar muito difícil, pode colocar um cordãozinho também, né? Fica bacaninha também. Depois o cordãozinho fica penduradinho na frente. Ó, gente, como que tá ficando? Tá vendo? Ó. E eu vou fazer toda a extensão aqui.
Porque como é muito grande, vai demorar um pouquinho. Então, eu vou fazer o meu aqui, ó. Na hora que eu estiver chegando lá no finzinho, eu volto com vocês. Bom, pessoal, voltando aqui no canal. Ó, eu já fiz os pontos baixos, tudo aqui, ó. Até aqui no finalzinho, ainda não arrematei, porque eu vou fechar essa parte com a outra. Só que aqui, antes de vocês fecharem, a gente vai fazer uma costurinha aqui, ó, para segurar o elástico dentro, tá bom? Porque como ele tá esticado, na hora que eu soltar o meu alinhavo que eu fiz aqui nele, ó, ele vai voltar, né? Então, antes de fechar aqui, ó, pelo lado do avesso, eu peguei uma agulhinha, ó, com uma linha branca, né? E aqui eu vou introduzir, ó, vou introduzindo, pegando o elástico embaixo e fazendo uma costura, ó. Ó. Isso é pro elástico, a hora que você soltar o alinhavinho que você fez ali para segurar ele, ó, o elástico aqui, ó, tá vendo? Tô pegando nele, ó. Ele não voltar. Porque a gente dá uma esticadinha, né? Então, a tendência do elástico é voltar. Ó, tô fazendo pro lado dos avessos, do avesso. Vou até o final. E agora eu volto para reforçar. Ó, vou pegando aqui em cima dos pontinhos, ó. E vou costurando esse elástico no crochê. O bom aqui era levar numa costureira e ela passar, né? Duas costuras, tal, mas ou quem tiver a máquina, né? Fazer isso à máquina. Mas também a mão, ó, dá certinho. Não tem problema nenhum. Eu que não sou boa costureira, que não. Eu acho que eu sempre costuro do lado errado. Eu fiz, ó. Deu para fazer direitinho, fica bem firme. Ó. Fui, voltei umas duas, três vezes. O outro lado também eu já fiz, né? E aqui eu já posso finalizar com o nozinho. Passo aqui pela linha, dou um nozinho. Venho aqui, dou mais um nozinho, venho andando mais um pouquinho, vou dando uns nozinhos aqui pra não ter perigo de um dia mais pra frente, na hora de lavar alguma coisa, porque branco suja mesmo, não tem jeito, né? Tem que lavar. Aí aqui eu já posso cortar. Cortei. Vou pegar. Aonde eu parei aqui, ó. Vou colocar essa linha para dentro aqui também já para dar um acabamentinho já final. Vou pegar. Aqui você também pode fazer, gente, com a agulha de tapeceiro, tá? Eu vou fazer assim só para ensinar vocês a costurar. Como fica meio grossinho. E a gente tem que pegar todos os pontos, ó, dos dois lados, ó, aqui e aqui. Puxo. E aqui eu vou fazer um baixíssimo. Ó, peguei aqui, tem que pegar todos os lados, tá, gente? Ó, peguei aqui e peguei o lado de lá. Aí eu puxo tudo isso. Puxo e faço um baixíssimo. Aqui eu vou fazer isso. Oh, gente, perdão. Isso aqui eu tô fazendo o lado direito. Tem que pôr ele no avesso. Perdão, gente. Desculpe a nossa falha.
Gente, aqui eu vou arrematar o ponto, ó. Vou arrematar. Vou pegar esse fiozinho que ficou aqui, ó, pra reforçar, vou dar um nozinho. Vou colocar os dois amigos aqui pra dentro. E vou pegar o meu lado esquerdo, ó, o lado de dentro. A gente vai colocar aqui, ó. Agora eu pego a minha linha, vou introduzir aqui no comecinho desse, ó. Vou introduzir no comecinho desse, vou puxar a linha. Aqui eu vou dar um nozinho. Vou colocar aqui para dentro também, todo mundo junto, agrupadinho. Vou introduzir a agulha aqui, ó. Puxar. E um baixíssimo. Vou introduzir a agulha nesse. Vou introduzir a agulha nos dois lá de trás, ó. Vou puxar todo mundo junto. E fazer um baixíssimo. Aqui também, ó. Vou introduzir a agulha nesse primeiro. Vou pegar os dois de trás, que esses dois de trás não estão costurados. E vou puxar todo mundo junto, ó. E fiz um baixíssimo. Vou introduzir a agulha aqui. Aqui. Nos dois aqui, ó. No da frente e no de trás. Vou puxar e vou fazer um baixíssimo. De novo, ó. Vou introduzir a agulha aqui. Ó, nesse buraquinho e nesse buraquinho de trás. E vou puxar todo mundo junto, ó. De vez em quando vem uns que não é para vir junto. Aqui. Esse aqui é um exercício de paciência. Para não vir em linha junto, ó. Veio de novo. Vamos ver se eu consigo tirar ele. Com a agulha, gente, é bem mais fácil, tá? Mas eu tô fazendo aqui, como eu fiz o outro lado com a agulha, eu quero fazer esse lado com agulha de crochê. Agora aqui a gente vai puxar todo mundo junto, ó, agora sim. Introduzo a agulha aqui, vou pegar os dois lados de lá, ó. Tá? E puxo todo mundo junto. Introduzo a agulha aqui. Pego na argolinha daqui e lá na de trás. Puxo todo mundo junto. Eu vou no próximo buraquinho. Pego lá de trás, ó. E puxo todo mundo junto. Tá bom? Eu vou terminar o meu aqui, aí depois eu volto com vocês. Terminei o meu aqui, ó, tá? Vou cortar minha linha. Vou arrematar isso aqui, ó. Introduzo aqui, vou puxando para ficar bem amarradinho, ó. Tudo isso pro lado que vai ficar de dentro, tá? E aqui eu já posso cortar minha linha. Agora aqui a gente vai virar, tá? Ó, ficou com elasticidade. Essas linhas aqui, ó,
Eu já posso tirar. Olha, pessoal, como que ficou. Esse é o cos, tá? Ó, aqui foi onde eu emendei, ó. Tá? E aqui, nós vamos começar a saia. Eu vou introduzir a agulha aqui. Ó, um pontinho aqui. Vou puxar. Dou meu nozinho. Já vou pôr a agulha aqui, a linha aqui atrás. Vou subir. Um, dois, três. Três correntinhas. Ó. E agora aqui, eu vou fazer uma carreira só de ponto alto. Em cada pontinho baixo que você fez aqui, ó. Em cada correntinha do pontinho baixo, você coloca um ponto alto, ó. A sainha, gente, eu aconselho vocês a fazer mandar fazer um forrinho, tá? Eu, como não tenho máquina de costura, mando sempre uma costureira que eu tenho aqui perto de casa fazer os forros dos vestidos. E eu vou mandar fazer o forro da sainha também. Eu sempre compro viscolaicra para fazer o forro, tá? Ó, e aqui, eu vou fazer a volta toda só de pontos altos, tá? Ó. Em cada pontinho baixo que você fez aqui, gente, ó, tá vendo? Aqui tem uma correntinha, ó. Em cada uma dessa correntinha, você introduz a agulha, ó. Puxa e faz um ponto alto. Puxa e faz um ponto alto, ó. Eu vou fazer a minha volta toda aqui. Na hora que eu tiver acabando, eu volto aqui com vocês. Gente, tô acabando aqui, ó, minha carreira. Só de pontos altos. E aqui tem o último. Aí, eu venho aqui e conto. Uma, duas, três. Na terceira correntinha de baixo pra cima, introduzo a agulha, puxo e faço um baixíssimo. Olha como que ficou lindo. Agora, aqui, gente, a gente vai começar a fazer esse pontinho aqui, ó. Tá? Deixa eu mostrar mais aqui pra vocês. Que é o da blusa. Então, aqui eu vou fazer assim. Eu vou levantar três correntinhas, laçadinha na agulha, venho no mesmo buraquinho aqui, ó. Faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho na próxima aqui, ó. Não vou no mesmo. Venho na próxima aqui, ó. Introduzo e faço mais dois pontinhos altos. Ó. Agora, eu pulo um, dois... Vou ver aqui como é que é. Um, dois, pulo três, ó.
laçadinha na agulha, eu pulo um, dois, três, no quarto, eu vou fazer dois pontos altos no mesmo buraquinho, ó. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho na outra correntinha aqui, ó, e faço mais dois pontos altos. Ó. Laçadinha na agulha, pulo. Um, dois, três, no quarto eu venho, faço um ponto alto. Laçadinha na agulha, venho no mesmo, na mesma correntinha, faço outro pontinho alto. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho no próximo aqui, desculpa, gente, no próximo buraquinho. E faço um ponto alto. Laçadinha na agulha. Conto um, dois, três. No quarto, introduzo a agulha, faço dois pontos altos no mesmo local. Faço duas correntinhas. Laçadinha na agulha, venho no próximo e faço dois pontinhos altos. Ó. E assim eu vou fazer pela volta toda, ó. Um, dois, três, no quarto. Eu faço dois pontos altos na mesma correntinha de base, duas correntinhas, venho no próximo ponto alto de base e faço dois pontos altos. Laçadinha na agulha, conto um, dois, três, no quarto eu venho, faço um ponto alto e o segundo ponto alto no mesmo, na mesma correntinha, duas correntinhas, venho no próximo e faço mais um ponto alto. Eu vou fazer assim a minha volta toda. Aí, a hora que eu tiver acabando, eu volto com vocês, tá bom? Não tem erro nenhum aqui, ó. Vou fazer mais um. Pulo uma, duas, três pontos altos da carreira de base. Venho no quarto, introduzo a agulha, faço um ponto alto. Laçadinha na agulha, venho no mesma correntinha aqui do ponto alto de base. Faço mais um ponto alto. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho no próximo pontinho alto aqui, ó. Faço um ponto alto, laçadinha na agulha, venho no mesmo local, faço mais um ponto alto. Laçadinha na agulha, um, dois, três, no quarto. Eu venho e faço um ponto alto, no mesmo lugar eu faço outro ponto alto. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho no próximo pontinho aqui e faço dois pontos altos. No mesmo, na mesma correntinha do ponto alto de base, ó. Laçadinha na agulha, um, dois, três, quatro. Faço um ponto alto no quarto ponto alto da carreira de base. Duas correntinhas, vou no próximo ponto alto, faço mais dois pontos altos. Laçadinha na agulha, um, dois, três. No quarto, introduzo a agulha, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Venho no próximo pontinho aqui, faço dois pontos altos. Na mesma correntinha aqui, ó, do ponto alto de base. Eu vou fazer o meu aqui, gente, aí depois eu volto com vocês, tá bom? Gente, sempre fazendo, ó, dois pontos altos numa correntinha do ponto alto da carreira de baixo, duas correntinhas, aí eu venho no próximo, tá? Eu não sei se na filmagem, um pouquinho antes, eu fiz errado, porque aqui tava errado, eu tive que desmanchar. Então, relembrando vocês, um, dois, três, no quarto ponto alto aqui, ó, eu faço dois pontos altos, duas correntinhas, venho no próximo e faço mais dois pontinhos altos. Laçadinha na agulha, um, dois, três, no quarto venho aqui, faço um ponto alto, dois pontos altos no mesmo local, duas correntinhas, venho no próximo,
Como eu pus para pausar o vídeo, eu não quis voltar para ver para não perder o. Porque eu não sei mexer muito, gente, com essas coisas de filmagem. Então, ó. Um, dois, três. No quarto, eu venho aqui. Faço dois pontos altos no mesmo ponto alto da carreira de base. Duas correntinhas. Venho no próximo. Mais dois pontinhos altos. Gente, tô acabando aqui, ó. Aqui, como pra mim pular um, dois, três, um, dois, três no quarto fazer, vai ficar muito juntinho desse. Então, eu vou pular um, dois, no terceiro eu faço. Não se estressem, viu, gente, com isso. Ó, eu pulei um, dois no terceiro, em vez de pegar o quarto aqui no finalzinho. Duas correntinhas, vem aqui no próximo. Ó. Agora aqui eu venho e conto. Um, dois, uma, duas. Na terceira correntinha eu introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Introduzo a agulha que puxo, faço um baixíssimo. Introduzo a agulha aqui na correntinha, puxo, faço um baixíssimo. Levanto três correntinhas. Ai, gente, minha câmera não tá parando. Voltando aqui, gente, que minha câmera, ela tá... O tripé tá meio mole, não sei se é o calor, que tá um calor aqui. Tá deixando a gente até meio atordoado, ó. Voltando aqui, o que eu falei aqui, ó, é que aqui vai sobrar pouco espaço pra eu fazer direitinho. Então, em vez de pular um, dois, três no quarto fazer, eu vou pular um, dois no terceiro. Vamos tentar de novo, que ela não tá parando. Então, aqui no finalzinho, ao invés de eu pular quatro, eu vou pular três, ó. Um, dois, na terceira, eu faço meu último grupinho de pontinhos, ó. Faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui. E faço dois. Desculpem, gente, é que meu tripé tá... Acho que ele tá com calor também. Vem aqui, ó, uma, duas, três, na terceira correntinha eu introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Introduzo a agulha na correntinha seguinte e faço um baixíssimo. Introduzo a agulha na primeira correntinha aqui do espaço, ó, puxo e faço um baixíssimo. Tá? Subo três correntinhas, que vai equivaler ao meu primeiro pontinho alto, venho no mesmo buraquinho... Faço outro ponto alto, faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho na outra correntinha aqui, gente, ó. Vou trabalhar na correntinha. Introduzo a agulha, puxo, faço o meu primeiro ponto alto, venho no mesmo buraquinho da correntinha, puxo, faço meu ponto alto. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, agora. Tem as duas correntinhas aqui que eu fiz, eu venho na primeira correntinha... Introduzo minha agulha, faço um ponto alto, venho no mesmo local, faço mais um ponto alto. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho na próxima correntinha aqui, ó, introduzo a agulha e faço dois pontos altos no mesmo local. Vamos lá. Laçadinha na agulha, venho na primeira correntinha aqui do espaçamento de duas correntinhas, introduzo a agulha, faço um ponto alto, laçadinha na agulha, venho no mesmo local e faço mais um ponto alto. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho na próxima correntinha aqui, ó, introduzo a agulha, faço um ponto alto, introduzo a agulha no mesmo lugar, faço um ponto alto. E assim, gente, a gente vai fazer
por toda a volta. Um pontinho alto na primeira correntinha do espaçamento, dois pontinhos altos e dois pontinhos altos na segunda correntinha do espaçamento. E eu vou fazer isso por aproximadamente uns 20 centímetros, que é da minha cintura até mais ou menos o meu quadril, porque daí eu vou começar a fazer um aumentinho. Porque eu não quero ela muito agarradinha. Se vocês não quiserem que ela fique mais soltinha no quadril, que é aquela sainha justinha de cima e embaixo, não precisa fazer aumento nenhum. Vocês continuem com esse ponto, trabalhando circular até chegar no comprimento desejado. Eu vou querer que ela deu uma leve aumentada na parte do meu quadril. Aí eu vou seguir mais ou menos por uns 20 centímetros, por aí. Depois eu falo certinho pra vocês. E vou fazer outro aumentinho até chegar no comprimento que eu quero. Porque eu quero ela na parte da barra, na parte de baixo da perna, um pouquinho mais larga. Não quero ela godê, não vou fazer ela godê, mas eu quero ela assim um pouquinho mais solta. Então, gente, agora ó, eu vou fazer mais ou menos, vamos ver aqui, pela blusa, 20 centímetros, mais ou menos quantas carreiras vai dar. Vamos pôr 19, vai, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu vou fazer mais ou menos aqui umas 13 carreirinhas desse ponto aqui igualzinho, sem nenhum aumento, sem nada. Aí depois que eu fizer essas carreirinhas, aí eu volto com vocês, tá bom? Daí vocês medem em vocês aí, da cintura até começando assim, ó. Eu medi mais ou menos aqui um pouquinho pra baixo, de onde fica o elastiquinho da minha calça. Um pouco mais pra baixo. E... mas depois eu volto com vocês falando quanto que eu fiz. Tá bom? Eu vou terminar o meu aqui. As minhas carreirinhas todas. Aí depois eu volto com vocês. Vai ser sempre assim. Eu vou fazer mais essa carreira e no finalzinho eu volto com vocês. Aí depois é só seguir até dar aproximadamente os 20 centímetros. Tô acabando aqui, ó. Um ponto alto na primeira correntinha, né, da separação, o segundo, duas correntinhas, venho aqui, ó, na argolinha da correntinha do espaçamento, faço um ponto alto e um segundo ponto alto. Cheguei aqui no final, eu conto, uma, duas, três, na terceira eu introduzo a agulha, puxo e faço um baixíssimo. Venho caminhando aqui, ó, com baixíssimo no primeiro, no ponto alto. E aqui na primeira correntinha, ó, baixíssimo. Subo uma, duas, três correntinhas que equivale ao meu primeiro ponto alto. Volto no mesmo lugar, faço um ponto alto, duas correntinhas. Vou na correntinha do lado, ó, na próxima. Faço um ponto alto, vou no mesmo lugar, faço outro ponto alto. Laçadinha na agulha. Venho aqui pro próximo, faço um ponto alto, outro ponto alto. Na mesma correntinha aqui do espaçamento, ó, na primeira.
duas correntinhas, venho na outra correntinha, ó, introduzo a agulha, faço meu segundo ponto alto. Venho aqui, ó, na próxima, venho aqui, ó, tem as duas correntinhas do espaçamento, eu introduzo a agulha na primeira, faço um ponto alto, laçadinha na agulha, venho no mesmo lugar e faço outro ponto alto. Duas correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha, aqui, ó, tem a outra correntinha, introduzo a agulha, puxo, faço um ponto alto, laçadinha na agulha, introduzo a agulha no mesmo local e faço outro ponto alto. Aqui eu já tô na minha terceira carreira. Vou fazer mais um aqui. Duas correntinhas. Venho na próxima correntinha do espaçamento das duas correntinhas da carreira de baixo e faço um ponto alto, segundo ponto alto, tá? Eu vou fazer o meu aqui. Por aproximadamente, gente, eu vou fazendo depois, a hora que eu tiver concluído, eu falo pra vocês quantas carreiras eu fiz. Mas mais ou menos umas 13 carreiras. Que eu quero 20 centímetros, ó. Eu já tô aqui com 10. Então, eu quero mais ou menos aqui uns 20 centímetros de ponto, contando do cos aqui de cima, tá? Então, eu vou fazer a minha aqui, e a hora que eu tiver feito, que eu ver que deu os 20 centímetros, eu volto com vocês e falo quantas carreiras que eu fiz. Bom, pessoal, ó, já fiz aqui os 20 centímetros da minha saia, ó, tá? 20 centímetros contando com o cos, tá? Em carreiras deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, foram 10 carreiras, sem fazer aumento nenhum, só os dois pontinhos altos, pegando nas duas correntinhas do espaçamento. Agora, a gente vai começar a fazer um pequeno aumento aqui, tá bom? Então, nós vamos fazer assim, ó, terminei a carreira, introduzo minha agulha aqui, puxo, faço um baixíssimo. Venho aqui, ó, na primeira correntinha das duas correntinhas do espaçamento do grupinho de dois pontos altos, introduzo a agulha, puxo e faço um baixíssimo. Aqui eu vou subir três correntinhas, tudo igual. No mesmo local faço um pontinho alto, duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho na outra correntinha, faço um pontinho alto. Gente, deixa eu mostrar pra vocês antes de continuar. Até aqui, ó, o que tá sobrando de um novelo. Tá? Dois novelos, eu acredito que dê pra fazer no comprimento que eu quero. Agora, aqui, a gente, normalmente, nas demais que nós fizemos, a gente daria a laçadinha na agulha e viria aqui. Não, agora a gente vai fazer uma correntinha de espaçamento. Agora, sim, eu venho na primeira correntinha aqui e vou fazer no mesmo buraquinho dois pontos altos. Duas correntinhas. E na outra correntinha, ó, introduzo a agulha e faço mais dois pontos altos. Agora, aqui, eu vou fazer um pontinho alto. Deixa eu desembramar aqui. Um pontinho alto não, gente, uma correntinha, tá? Desculpa. Ó, uma correntinha eu fiz aqui. Laçadinha na agulha, venho aqui. Vou fazer dois pontos altos na mesma correntinha do espaçamento. Aqui, continua duas correntinhas normal. Venha na próxima correntinha, vou fazer mais dois pontinhos altos.
E agora, eu vou colocar uma correntinha de espaçamento aqui, entre cada grupinho. E assim, eu vou fazer também, aproximadamente, por umas 10 carreiras também, com esse aumentinho de uma correntinha. Se vocês quiserem mais boladinha, mais... como que a gente diz? Que fique mais arredondadinha. Aqui, ó, em vez de vocês fazerem as 10, é que eu gosto mais justinha. Eu só vou dar uma leve aberturinha mais embaixo. Aqui, ó, em vez de vocês fazerem 10, vocês façam 5 e já começa a fazer esse aumentinho aqui de uma correntinha. Aí faz mais 5, aí faz 2 correntinhas de aumento. Daí ela vai ficar mais evasê, né, que fala. Eu quero essa mais sequinha, mais tipo envelope. Ó, fiz. Chega no final da linha, gente, é um tormento. Fiz meus 2 pontinhos altos. Na primeira correntinha, fiz a separação com 2 correntinhas aqui, mais 2 pontinhos altos. Agora, eu faço uma correntinha, que é o aumento. Laçadinha na agulha, venho aqui no primeiro pontinho. Faço 2 pontos altos, 2 correntinhas. E mais 2 pontinhos altos. Na outra correntinha, ó. Uma correntinha de aumento. Venho aqui, ó. Faço mais 2 pontos altos na mesma correntinha. 2 correntinhas. E mais 2 pontinhos altos na mesma correntinha. Uma correntinha, que é o aumento. E agora, é tudo normal, gente. Eu vou fazer mais umas 10 carreiras assim. Mais ou menos. Depois, a hora que eu voltar, eu falo pra vocês quantas eu fiz. E daí, eu vou fazer assim, só que nas últimas, eu vou fazer com 2 correntinhas aqui. Porque na parte de baixo, não quero que fique tão agarrada. Então, é por isso que eu vou dar esses aumentinhos, tá bom? Agora, se você gostar dela justinha do começo ao fim, não precisa fazer nenhum desses aumentos. É só continuar de cima embaixo, com os pontinhos sem as correntinhas. Só com essas daqui do meio, ó. Tá bom? Eu vou fazer essa minha carreira aqui. A hora que eu tiver acabando, eu volto com vocês para finalizar ela. E daí, a gente dá continuidade, como eu falei. Ó, fiz uma correntinha. Senão, fica muito extenso o vídeo. E o pessoal, em vez de colocar joinha, coloca para baixo. Tá bom, gente? Não se esqueçam aí, quem não é inscrito no canal, por favor, me ajude aí, dá uma força. Se inscrevam no canal, deixa um joinha pra mim. Escreva alguma coisa lá nos comentários, que sempre que dá eu dou uma olhadinha e procuro responder a todos. E ative o sininho também, porque assim, quando eu posto nova videoaula, o YouTube avisa vocês que tem nova videoaula. Tá bom? Eu vou fazer essa carreira minha aqui, até finalizar lá, depois eu volto com vocês. Ó, tô terminando aqui minha carreira. Fiz uma correntinha aqui. Vou fazer meu último grupinho de pontos altos, né? Separados por 2 correntinhas.
aqui eu faço uma correntinha, venho aqui e conto. Uma, duas, três. Na terceira correntinha de baixo para cima, introduzo minha agulha e fecho normalmente com ponto baixíssimo. Gente, essa sainha aqui, depois de pronta, eu vou levar na costureira e vou pedir para fazer um forro branco, né? Para usar. E vocês também, quem gostar aí, pode fazer essa sainha aqui sem pôr o forro e usar ela como uma saída, né? Põe um passo aqui, ó, nesse buraquinho aqui que ficou em cima do ponto alto em relevo. Passa um cordãozinho, deixa penduradinho aqui, ó. E você pode usar ela na praia, com o biquíni por baixo, ou faz um top branco, também bonito. E pode usar na praia. Fica muito bacana. Fica aí uma sugestão também de usar ela como uma saída, né? Que ela é bem abertinha, fica uma graça. Bom, gente, aqui, ó, igual... Puxo, faço um baixíssimo, venho aqui na correntinha, ó, na primeira correntinha, introduzo a agulha, puxo, faço um baixíssimo. Três correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto, venho no mesmo lugar, faço um ponto alto, duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho na próxima correntinha e faço dois pontinhos altos. Uma correntinha. Venho no próximo e faço tudo igual. Gente, agora é uma sequência de repetição. Que eu acho que não precisa ser feito. E eu volto com vocês na hora que eu começar a parte que eu vou colocar as duas correntinhas aqui, ó, na próxima parte que eu fizer as 10, eu vou, em vez de colocar uma, eu vou colocar duas correntinhas. Então, mas é só para ensinar vocês, mesmo que tem gente que é novo no crochê, né? Então tem alguma dificuldade e eu gosto de explicar bem direitinho, tá bom? Eu vou dar continuidade aqui na saia. Vou fazer mais ou menos, aproximadamente, umas 10 carreiras assim, e depois eu volto com vocês. E a linha tá acabando, ó, gente. Daqui a pouquinho tem que abrir um novo novelo. Gente, eu tenho um grupo no Facebook, que é o Crochetando e Papeando. Quem quiser fazer parte, é só mandar, enviar o convite, que eu aceito, viu? Aí lá vocês também podem postar o trabalho de vocês. Vocês podem postar, vamos supor, se você fez alguma peça daqui do meu canal, vocês podem postar lá, tá bom? E eu aguardo todas vocês lá no Facebook também, tá bom? Depois eu volto aqui com vocês. Tchau. Bom, gente, ó, voltando aqui. Minha sainha já está quase terminada. Eu medi em mim, né? Eu quero com 50 centímetros. Então, eu vou fazer a última carreirinha agora com vocês e finalizando a saia. Gente, o que que eu fiz? Eu fiz aqui, ó, 9 carreirinhas com a separação aqui entre um ponto e outro de uma correntinha. Depois eu fiz mais 9 carreirinhas com a separação de duas correntinhas, tá? E para finalizar aqui, olha, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e vou fazer a última com a separação aqui, ó, de 3 correntinhas. Eu fui fazendo aqui, ó, eu fui fazendo o aumento, mas eu vou ensinar para vocês tudo direitinho, tá bom? E para ela ficar abertinha embaixo, olha que graça que ficou. Tá vendo? Mas eu vou ensinar para vocês também, tá? Vamos lá, então. Bom, gente, o que que eu fiz? No ponto foi tudo igual, ó. Eu vou começar aqui.
Ó, venho na primeira correntinha aqui, ó. Eu pego, faço um baixíssimo, subo três correntinhas, venho no mesmo lugar, faço um ponto alto aqui. Então, eu fiquei com dois pontinhos altos. Eu faço duas correntinhas de separação aqui, ó. Laçadinha na agulha, venho na próxima correntinha e faço mais dois pontos altos no mesmo lugar. As nove primeiras correntinhas, eu fiz uma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, na próxima correntinha e vou fazer igual que eu fiz anterior, ó, um ponto alto, o segundo ponto alto no mesmo local. Aqui, gente, eu continuo a saia inteirinha fazendo os dois. As duas correntinhas de espaçamento. Venho na próxima correntinha, faço outro ponto alto. Aí, o que que eu fiz nas nove carreiras seguintes? Ao invés de eu colocar uma correntinha, eu coloquei duas aqui, entre um grupinho e outro. Aqui, ó, eu fiz nove com uma só. Agora, eu fiz mais nove com duas correntinhas de separação. Aí eu venho aqui, ó, e vou fazer igual. Um ponto alto na primeira correntinha, o segundo ponto alto na mesma correntinha. Aqui continua tudo igual, duas correntinhas de espaçamento, venho no próximo e faço mais dois pontos altos na próxima correntinha do espaçamento. Fiquei com mais um grupinho. Eu faço mais duas correntinhas, isso eu fiz por nove carreiras. Laçadinha na agulha, venho na próxima, faço outro pontinho alto, faço dois pontinhos altos dentro da mesma correntinha, separados por duas correntinhas. Gente, eu fiz isso daí por nove carreiras. Eu fiz nove carreiras separados por uma correntinha aqui. Eu fiz nove carreiras separadas por duas correntinhas, como aqui, e o restante do comprimento eu fiz separadas com três correntinhas, ó. Fiz uma, duas, três, laçadinha na agulha. O ponto é tudo igual. São dois pontos altos no mesmo buraquinho, separados aqui por duas correntinhas. Isso eu não mudei nada. O espaçamento que eu dei para dar esse leve evasê na saia foi aqui, ó, entre um grupinho e outro, tá bom? Ó, aqui eu fiz com três. Aí eu faço uma, duas, três correntinhas. Venho pro próximo grupinho e faço, ó, dois pontinhos altos no mesmo buraquinho do ponto, duas correntinhas, volto aqui e faço no, na outra correntinha mais dois pontos altos. Aí sim, eu faço três correntinhas de separação, venho e faço. Por isso que ele dá esse leve evasê. Se vocês não gostarem que fique evasê a sainha, vocês façam ela inteirinha, com uma correntinha só de separação entre um grupinho de ponto e o outro, que nem aqui, ó. Tá? Se vocês gostarem dela mais retinha, mais sequinha, não precisa fazer nenhum aumento. Se vocês gostarem de uma leve, de um leve evasê, vocês começam com um espaçamento e termina com dois. Eu, como eu queria a parte de baixo mais abertinha, eu fiz com três, tá bom? É isso aí. Agora eu vou desmanchar aqui, vou voltar aqui, ó, que eu vou dar o acabamento da minha sainha, ó. Então, aqui o que eu faço? Eu fiz os meus dois pontos altos, aqui eu vou fazer três pontos altos, eu vou voltar aqui, ó, nessas duas laçadinhas aqui, vou puxar uma vez e vou puxar outra. Laçadinha na agulha, eu venho aqui no próximo pontinho aqui, ó, da correntinha,
E vou fazer mais dois pontinhos altos. Eu fiz aqui, ó, um picôzinho no meio para dar o acabamento da sainha. Aí, eu faço aqui três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. Faço um ponto alto, faço o segundo ponto alto no mesmo buraquinho. Aqui, eu vou fazer três correntinhas, vou voltar aqui, ó. Pego aqui, ó, nas duas laçadinhas, puxo uma vez, puxo outra vez. Laçadinha na agulha, venho na próxima correntinha aqui e vou fazer igual. Ó, um e dois, tá? O espaçamento aqui continua sendo três. Três correntinhas, ou o que você decidir fazer aí, tá? Aí, eu faço três correntinhas e faço um picôzinho. Aí, gente, o comprimento depende de cada um, tá? O comprimento que você mais gosta, que nem a minha, vai ficar um pouco acima do joelho. Acho que uns quatro dedos acima do joelho, tá? Aí, vocês, se vocês quiserem fazer longa também, pode descer reto. Sempre fazendo esses aumentinhos aí, né, pra também a saia longa não ficar muito fechada embaixo. Aí, quando chegar nesses três aumentos, nessas três correntinhas de aumento, aí vocês podem seguir até embaixo. Ó, picozinho, volto aqui e faço. Isso aqui é o acabamentinho de baixo. Olha, gente, como ela dá. Ela abre, tá vendo? Fica bem bacana. E para fazer longa também, eu acho que fica bem legal, viu, fazer. Eu não tinha pensado nisso, mas eu acho que fica bem bacana a longa. Aí, você pode fazer o forro dela até, vamos supor, para cima do joelho e a parte de baixo deixar transparente, ou fazer o forro longo também. Fica bacana. Na minha opinião, eu acho mais bacana fazer o forro mais curto, para a parte de baixo ficar a transparência dela, certo? Mas isso vai a gosto de cada um. Bom, gente, eu vou finalizar minha sainha aqui, fazendo isso. A hora que eu tiver aqui nesse aqui, ó, eu volto com vocês. Ó, tô terminando minha última carreirinha aqui, ó. Fiz o grupinho, né, com o rococó aqui em cima, faço três correntinhas, venho aqui, ó, na correntinha faço um pontinho alto, no mesmo lugar outro pontinho alto, três correntinhas, volto aqui, ó, nas duas laçadinhas, puxo uma vez, puxo outra, venho na outra correntinha aqui, ó, faço meus dois pontinhos altos na mesma correntinha de base, três correntinhas para finalizar, venho aqui e conto uma, duas. Na terceira correntinha, contadas de baixo para cima, introduzo a agulha, puxo e faço um baixíssimo. E assim eu encerro a minha sainha. Aqui eu já posso cortar a linha que eu não tô achando. Ah, tá aqui. Aqui eu corto a minha linha. Dou aquele nozinho pra... Ó, puxo bem, tá? E aqui depois eu vou esconder essa linha aqui pra finalizar. Tá feita a nossa sainha. A proposta desse vídeo é a sainha para acompanhar a blusinha. Daqui a pouco eu vou postar o conjuntinho, tá? Olha, aqui embaixo ela fica bem abertinha, ó. Tá? Não bem, mas ela dá uma leve abertura, tá? É isso aí, pessoal. Eu agradeço a atenção de todos, né?
Peço que quem não se inscreveu ainda no meu canal, que me ajude, porque eu não tenho patrocínio de ninguém. E o único que me patrocina aqui é meu esposo. Então, peço a ajuda de todas vocês. Se inscrever no canal, deixar um joinha aí se gostou da aula. Pode deixar comentários, que assim que dá, gente, eu procuro responder a todos. Se eu fiquei sem responder para alguém, vocês me desculpem, mas eu procuro responder para todo mundo, tá? Ó, a finalização aqui da sainha, tá vendo? E agora eu vou colocar a blusinha junto e vou fazer o vídeo para vocês verem, tá? Obrigado. Deus abençoe a todos, que Deus abençoe cada um, a família, tá bom? A casa. E que vocês façam muito crochê aí e postem lá no meu grupo do Facebook, o Crochetando e Papeando, que eu gosto de ver os trabalhinhos que o pessoal faz, mediante as minhas aulas, tá bom? Um beijão, fiquem com Deus. Olha, gente, o conjuntinho como que ficou. Ó, a sainha. Eu achei que ficou lindo o conjunto. Se vocês quiserem fazer a blusa e descer um vestido, vocês vão descendo que nem fez o comprimento da blusa desejado. Aí vocês vão fazendo, ó, a medida pode ser mais ou menos igual, ó. Faz umas 9 carreiras aqui com uma correntinha só de espaçamento, depois vocês vão aumentando. Não precisa fazer necessariamente a saia e a blusa, vocês podem continuar da blusa um vestido. Se quiser fazer saia e blusa e saia longa, é só seguir agora até onde vocês, o comprimento que vocês quiserem. A sainha também, gente, cada um determina. O comprimento, né? Aqui no caso a minha, olha, vamos contar. Tirando o cós, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. E com a de rococó, eu fiz 28 carreiras, tá? Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula e até a próxima!